Sejam bem-vindos ao Fast News, onde as principais notícias do mundo da WWE você confere aqui. Para mais detalhes de cada uma dessas notícias e conferir outras delas em primeira mão, não se esqueça de acessar o site Wrestling PT, link na descrição. Recentemente, em uma entrevista, o The Game Triple H concedeu algumas respostas bastante interessantes. Primeiro, ele comentou a respeito claramente de Ronda Rousey e uma possibilidade da superestrela voltar para a WWE em algum momento. Ele disse que o interessante de Ronda é que nunca se sabe quando ela está criticando seriamente os fãs de pro wrestling ou quando aquilo é apenas o seu personagem. Entretanto, ele como promotor sempre irá querer que Ronda Rousey esteja na WWE e acha que quando ela se acertar em sua vida pessoal, certamente estará de volta. Triple H também aproveitou para comentar a respeito desse seu longo relacionamento com Stephanie McMahon. Ele afirmou que desde o começo quem apareceu para dar conselhos ao casal foi o Deadman da WWE, Undertaker. No começo da relação, muitos na WWE olhavam aquilo com maus olhos, mas foi Undertaker que sempre acreditou no casal. E como já havia sido noticiado anteriormente, o superstar Drew Gulak teve seu contrato expirado com a WWE. Entretanto, apesar de seu contrato ter expirado, agora vem sendo relatado que Drew conseguiu recentemente entrar num acordo para assinar um novo. Tanto que o mesmo já voltou a entrar no site da WWE entre a lista dos superstars ativos do SmackDown. E falando sobre SmackDown, quem em breve poderá estar indo para o show da Brand Azul é o maconheiro do NXT, Matt Riddle. Recentemente surgiram relatos de que a WWE já tinha planos para que o mesmo fizesse sua chegada à Brand Azul desde o fim da WrestleMania 36. Claramente, ela adiou esses planos, mas em breve poderemos estar vendo o mesmo aparecendo nos shows do SmackDown. Lembrando que essa noite, no NXT, ele tem um grande combate contra Timothy Thatcher com Kurt Angle de juiz especial. E recentemente, quem vem chamando muito a atenção nos shows da WWE e também nas notícias é Rey Mysterio. Semana que vem, por exemplo, foi promovido um segmento de cerimônia de aposentadoria de Rey Mysterio. E algo que chamou muita atenção sobre essa cerimônia foi que Seth Rollins acabou citando o filho de Rey Mysterio, Dominik. É esperado que o Messias não tenha feito essa citação à toa e Dominik possa estar sendo envolvido dentro dessa storyline. Inclusive, pode ter certeza que tudo isso tem ligação com o fato de Rey Mysterio estar tentando negociar um novo contrato com a WWE, já que uma das suas grandes cláusulas é fazer com que a WWE dê uma oportunidade para o seu filho de entrar na companhia. E foi esse o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado, não se esqueça de me seguir nas redes sociais, de se inscrever no canal e deixar o like. Um abraço, até a próxima e fui!